Mas dizem que é um lugar aí de muita energia. Então, e que vamos... normalmente dali dá pra ver ETs, ovnis. É, isso aí também. Ó, pra Fábio qualquer coisa é adrenalina, então subir nesse negócio aqui foi difícil. E as ruas também aqui da cidade, elas são bem estreitinhas e é tudo de pedra aqui também, ó. Oi pessoal, tudo bem? E aí pessoal, tudo certo? Então, nós somos a Fábio Giba aí do canal Mundo no Chama, começando mais um vídeo aí pro canal. É, esse é o segundo vídeo aí da nossa viagem aqui para Minas Gerais, né? Então, se não assistiu o primeiro, a gente vai deixar aqui embaixo na descrição, então o link do primeiro vídeo, né? E a gente veio lá de... Passa Quatro. E agora estamos aqui em São Tomé das Letras. Isso então aí. Aqui é o fundo, dá para ver bastante parte aí da cidade. Ela fica num ponto bem alto aqui do vale, né? Uhum. E tem uma visão bem da hora daqui de cima. É, São Tomé das Letras, ela é bem interessante aqui o lugar, porque é uma cidade bem mística, assim, bem misteriosa. Inclusive, eles dizem que é um dos pontos energéticos, né? Um dos sete pontos energéticos do mundo, do né? Do mundo, é, enfim. Então, dizem que tem bastante energia concentrada aqui na cidade. A gente vai conhecer aí um pouquinho do lugar e vou mostrar aí pra vocês. Aqui, ó, no fundo da igreja tem uma pedra aqui de quartzito, que é um tipo um mirante. Dá pra ver boa parte da cidade e todo um vale lá embaixo. Aí o pôr do sol aqui hoje vai ser top. Ó, dando uma voltinha então aqui nas ruas de São Tomé das Letras. Tem bastante barraquinhas aqui de souvenirs. Coisinhas de ET, de bruxa, de duende, de tudo que é coisa. E São Tomé das Letras é uma, como eu disse, é uma cidade bem mística. Então aqui rola muitas histórias aí, lendas de aparições de duendes, gnomos, bruxas, ovnis e tudo quanto é coisa assim. É, então até nas lojinhas assim a gente tava dando uma volta, então tem bastante coisinhas assim para vender, né, presentinhos, enfim, tudo com essas características aí de extraterrestres, de gnomos, bruxas, enfim, um monte de coisas nesse sentido, né? E é o, querendo ou não, é o que atrai aí, então, os turistas aqui pra cidade, né? Uma das coisas, né? Porque também tem outros lugares aqui que a gente vai conhecer, tanto hoje como amanhã, né? E a gente vai mostrando aí pra vocês também. Aqui em São Tomé das Letras tem grande concentração da pedra quartzito, também conhecida aí como a pedra São Tomé. Então tem extração, acontece bastante extração dessa pedra. Inclusive algumas construções aqui, até no chão, eles usam a pedra. Tem lembrancinhas também para levar dessa pedra. É a pedra que a gente costuma usar ao redor das piscinas também. Então olha a construção, aqui é uma pousada. E ela é toda com as pedras empilhadinhas, assim, bem legal. Tem algumas construções, assim, pela cidade. E as ruas também aqui da cidade, elas são bem estreitinhas e é tudo de pedra aqui também, ó. Tudo pedra, assim, no chão. Agora, então, a gente tá indo na Casa da Pirâmide. Lá o pessoal costuma ir ver o pôr do sol. Então a gente já tá se deslocando para lá, ela fica pertinho, a gente estacionou o carro aqui atrás numa ladeira. E tá indo a pé, deve dar uns 200 metros só agora, né? Uhum. E ali o pessoal, como demais, se reúne pra ver o pôr do sol, né? E, mas dizem que é um lugar aí de muita energia. Então, e que normalmente dali dá pra ver ETs, ovnis. É, isso aí também. Então vamos lá, o dia tá bem bonito, acho que vai dar um pôr do sol bonito. Música.
Olha só, aqui é a casa da pirâmide. Ela tá socada no telhadinho aqui, não tem mais nem espaço para ficar. E aqui na frente também tem uma galera, tem música ao vivo, tem um pessoal fazendo alguns tipos de arte aqui embaixo também. E nós estamos aqui aguardando o pôr do sol. Fábio? Empolgada? Uhum. Pra ver duendes? Já tomei um cogumelo. Vai ver duendes hoje? Depois do cogumelo azul, vamos ver tudo. E essa noite a gente vai passar aí aqui num camping, aqui em São Tomé das Letras. E aqui a gente está aproveitando para usar a cozinha do camping, né? Isso, cozinha comunitária. Fizemos um omelete, um ovo mexido aí com queijo de Minas. Vamos jantar aqui agora, né, amor? Vamos lá. Depois a gente mostra aí para vocês um pouquinho do lugar. Agora tá escuro lá fora, mas eu mostro aqui a cozinha também. Então essa é a cozinha compartilhada aqui do camping. O nome do camping é Nico Estrela. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição certinho o contato. Já lavou toda a louça aí. E aqui, então, tem uma geladeira. Desligada, a gente nem acabou usando também. E aqui também daí tem espaço para cozinhar. Tem um fogão, a gente acabou usando tudo aqui, né? O fogão, a pia, tudo completo. Aí também tem louças, daí se precisar. Então dá para usar toda aí a estrutura aqui do camping. Amanhã a gente mostra o restante aí também. Bom dia, pessoal. Bom dia. Então, acordamos aqui no camping. Já estamos aqui desmontando a cama do carro, tirando as cortinas, porque a primeira coisa que a gente faz quando a gente acorda é isso. A gente já coloca o carro aí no modo para dirigir. E agora vamos preparar um café. Vamos separar as coisinhas e vamos, acho que, tomar café lá dentro. Aí daqui a pouquinho a gente já mostra aí o lugar aqui para vocês. E quem ainda não viu como a gente faz para dormir e cozinhar aqui dentro do carro, tem bastante vídeo aqui no nosso canal sobre isso. Hoje a gente acabou não mostrando aí a cama montada, porque também já estava escuro, né? E agora a gente desmontou rapidão aí e acabou esquecendo de mostrar. Mas aqui tem a nossa gaveta e aqui tem a cama que fica aqui por cima dos bancos traseiros. Embaixo da gaveta aqui, esse que a gente não costuma mostrar. Mas a gente guarda as cortinas aqui embaixo da gaveta, que tem um fundo falso, como aqui o porta-mala da Duster. 4x2, ele é mais fundo, né? Então acaba formando um fundo falso aqui embaixo da gaveta e a gente aproveita para guardar as cortinas. Aqui no camping estava bem escuro durante a noite, eles apagaram, tem umas luzes, mas foram apagadas, então ficou bem agradável. Ali a gente aproveitou para estender também as toalhas e o lugar aqui é bem legal, ó. Uma área bem ampla, ali atrás tem espaço para montar as barracas, bem no meio da natureza, assim, bem silencioso, né? Então foi um dia bem agradável. Bastante passarinho cantando. Ali tem redes também. E tem os banheiros ali também com chuveiro, com água quente. A gente aproveitou para tomar banho ontem também. Olha aqui, bastante bancos também. Aqui tem lugar para fazer fogueira. Achei bem legal. Churrasqueira. Tem uma pousada também ali, é um quarto, né? Porque eu preferi mais conforto. Mais de conforto. Aqui tem máquina de lavar até, ó. Não sei se é possível usar. Chuveiros aqui, tem 4 chuveiros. Vou mostrar um aqui também, ó. Aqui é o chuveiro, então, com água quente. Tem bastante lugar para apoiar as coisas aqui, ganchos também. Aqui dentro daí tem uma pia, o vaso daí fica ali no outro lugar. E aqui então outra pia. E aqui então o banheiro. É isso aí. E aqui eu já tinha mostrado para vocês, então, ontem, a cozinha comunitária. Como eu disse, eu deixei aqui embaixo, então, na descrição do vídeo, o contato. E o contato do WhatsApp, né? O nome certinho do camping, que é Nico Estrela. Mas tem muitos camping aqui em São Tomé das Letras. Então, a gente está aqui no centro de São Tomé. A gente veio conhecer essa igreja de São Tomé. Ela é toda produzida com a pedra de São Tomé, o quartzito. E interessante que ela não usa nenhum tipo de argamassa ou concreto para fazer a junção. Ela é toda apoiada uma na outra, sem nada que ligue as pedras, né? É bem bonito. A gente queria até conhecer ela por lá de dentro também, mas ela está fechada. Ontem também a gente postou que ela estava fechada e não deu para conhecer dentro.
A gente chegou aqui no Portal do Sol e no Poço Secreto. Uhum. Poço Secreto a gente vai depois. Ele fica num caminho ali para trás. E fica bem pertinho do centro aqui de São Tomé. Acho que fica a 2 km só. Então é bem tranquilo chegar aqui. Eles cobram R$10 também por pessoa aqui para entrar. Para a visitação daí, né? Isso. Estaciona o carro aí, aí eles entregam uma fitinha. Aí também se quiser voltar depois para ver o pôr do sol, né, no final do dia, pode ficar livre e voltar quantas vezes quiser aqui dentro daí do lugar. Não precisa pagar de novo. Isso, não paga de novo, né? Porque o Portal do Sol e o Poço Secreto aqui é tudo no mesmo lugar, é junto aqui daí, né? Isso. Então vamos conhecer aqui um pouquinho o lugar. Esse aqui é o Portal do Sol. Essa é aquela pedra de São Tomé, né? Que é bem conhecida aqui na região. E aqui é a paisagem que a gente tem aqui dentro do Portal do Sol. O sol sempre se põe bem lá no fundo. Pode ver, ó, não tem nenhuma montanha aqui. Então o lugar aqui é excelente para ver o pôr do sol. Ó, para a Fábio qualquer coisa é adrenalina. Então subir nesse negócio aqui foi difícil. E aí, Fábio, como é que tá ali? Tô me morrendo, bate a foto logo. Então, chegamos aqui no Poço Secreto. Deu uns 500 metros, né, de caminhada. Isso. É, bem tranquilo. E é isso daqui. A gente não vai entrar. Acho que dá pra entrar, né, amor? Parece que dá pra... Sim, o pessoal entra. É, parece que dá pra entrar. Então, a gente não vai entrar. Dizem também, eu não sei, eu já ouvi falar, que também pode ter metais pesados nessas águas. Esse daqui parece que não tem, porque já está muito tempo aqui, a água já foi renovada e tudo mais. Mas enfim, tem um não pular aqui também, tá? Então a gente chegou aqui na ladeira do Amendoim. Então o interessante do lugar aqui é que assim, aparentemente aqui é uma descida e quando tu bota o carro lá embaixo onde que acaba a descida, sai do carro, liga o ponto morto, deixa o carro no ponto morto, solta o freio de mão e o carro ele volta nesse trecho aqui da subida. Então pode ter algo a mais ali no meio, mas é interessante porque realmente a impressão é que Ao invés do carro descer, ele sobe, né? Ao invés do carro descer, ele sobe o morrinho aqui. É. A gente vai deixar um videozinho aqui da que a gente fez do nosso teste. Então, outro mistério aqui da cidade de São Tomé das Letras é que no final aqui da Ladeira do Amendoim tem a Gruta do Carimbado. Hoje em dia não é mais permitido visitação, tem uma placa aí, né, dizendo que não pode visitar por questões ambientais e tudo mais, mas dizem que no final dessa gruta, dessa caverna, tem um portal que te leva até o Machu Picchu. O quê? Que sai direto aí em Machu Picchu. Então, ninguém nunca conseguiu, parece, chegar até o final. Até dizem que um homem chegou e tudo mais, mas ninguém nunca chegou até o final. E até, inclusive, já teve um pessoal da Rede Globo aí de reportagem que veio pra cá, mas já faz acho que anos. E eles tentaram fazer, então, essa caminhada aí dentro da caverna pra tentar achar o tal portal. Mas eles andaram cerca aí de 15 quilômetros dentro da caverna e eles acabaram desistindo, porque daí parece que ela começa a estreitar muito, começa a dar dificuldade de respiração e tudo mais. Então eles não chegaram até o final aí da caverna, mas dizem que tem então um portal aí que de passagem pro Machu Picchu. E o único cara que conseguiu chegar no fim é o que foi pro Machu Picchu, né? É. Mas ninguém nunca mais ouviu falar dele. É isso aí. Então mais um lugar, mais uma coisa aqui interessante da cidade aqui de São Tomé das Letras. Então voltamos aqui no camping. Agora a gente está preparando um almoço, né? Como o camping é perto ali do centro, antes de seguir viagem, a gente achou melhor voltar aqui. Então a gente vai aproveitar fazer o almoço aqui na cozinha. E também depois a gente quer aproveitar e tomar o banho aqui também, garantir o banho do dia. Uhum. E a Fábio já está na labuta aí para sair o arroz com feijão.
cortando, picando um alho. A gente foi no mercado, pegamos um alho. E daí já tô picando pra dar uma temperadinha aí no arroz. Ah, depois, ó, compramos um doce de leite. Sobremesa, doce de leite de colher. Ah, e também um pedacinho de queijo aqui, ó. Já pra gente já ir petiscando. É, o queijo todo dia a gente tá comprando uns pedacinhos pequenos, né? Por causa da refrigeração. É. Então o que a gente compra, a gente tenta comer já no mesmo dia. Bora comer, então. Aí tem um outro pacotinho lá também, né? É, esse negocinho aqui também. Bem, tem bastante lojas daqui, eles têm isso aqui pra vender, ó. Vou experimentar depois, beijinho. De abacaxi. Então, pessoal, a gente tá se despedindo agora aqui de São Tomé das Letras. A gente tá daqui a pouco saindo aqui do camping e estamos indo em direção a Tiradentes. Isso, é. A gente não falou aqui o valor do camping, então hoje em julho, né? Julho de 2022, eles estão cobrando R$25 aí por pessoa para acampar aqui no Mico Estrela, né? Isso. É, então é isso, espero que tenham gostado aí de conhecer um pouquinho dessa cidade aqui tão misteriosa, né? Cheia de mistérios, né? E a gente se vê então lá em Tiradentes. Tchau! Tchau!